many years there was peace between Saxon and Dane. Something's changed. The air is rotten. King Edward's eye wanders northwards. The dream of England has never been closer. These past weeks there have been stories. Raiders seen with white marking on their faces. The time has come to save our people! Rita has struck. Summon Lord Uther. Father! She's coming from my bloodline. Rita! You will pay for this! When we attach ourselves to these people, do not think it is our choice. Because it is our destiny. Then Lord Uhtred. To Bevanburh! Estamos nós, pois é, pra frente, porque de lado e pra trás é caranguejo, é só caranguejo que anda de lado e pra trás, nós vamos só pra frente sempre. Direto ao assunto, eu estou fazendo um react e eu vou ser brando, digamos assim, com esse react, ok? Vou falar só o que eu penso sobre o assunto, e é um react do Gabriel Kaminski e Pacholoc. Eu espero que tenha falado o nome de vocês corretamente. Se não falei, peço desculpas. Agora, vocês fizeram um vídeo com o título sobre quem não usasse esse coquetel que vocês estavam, esse protocolo que vocês estavam sugerindo aí, e estivesse usando o teste, não ia viver tanto, ou seja, ia viver menos do que quem usasse o protocolo, esse coquetel de coisas que vocês sugeriram. Sem entrar no assunto do coquetel de coisas, mas só falando por cima que vocês mencionaram losartana, tadalafil, astaxantina, tamoxifeno, anastrozol, etc. Ok? Junto com testosterona, como uma forma de proteger o sistema cardiovascular. Ok, vamos lá. Vamos olhar pelo prisma epigenético. Para vocês que estão vendo esse vídeo aqui, eu quero só lembrar uma coisa. A minha crítica não é diretamente ao que está sendo recomendado, mas sim ao fato de que não foi olhado por uma lente epigenética. A lente epigenética, ela requer que você avalie os efeitos que aquilo vai ter no seu sistema epigeneticamente. O que significa isso? Significa que se você influenciar o seu corpo de novo, de novo, de novo, com uma certa mistura, com certos hábitos, inclusive até nutrição, eventualmente, epigeneticamente, o seu corpo vai começar a reagir diferente do que ele agiria, ok? Ou seja, o seu DNA vai responder diferente do que ele responderia se você não estivesse dando aquela influência em cima, ok, do seu sistema. Isso funciona com tudo. Epigenética evolutiva, medicina epigenética, é a nova medicina no pedaço. Quando a gente escuta esse tipo de coisa, falando que se você está usando o teste, você usar isso, você vai viver mais tempo, que é o oposto do que foi dito, certo? Porque o que foi dito foi de outro jeito, mas dá o mesmo resultado. O que foi dito foi que se você está usando o teste e você não usar isso aqui, você vai ver menos. O que na realidade significa que se você usar isso, você vai ver mais. Da mesma forma, de um jeito ou de outro, nenhum dos dois está correto. Por quê? Quando você introduz testosterona no seu sistema, e eu já fiz dois ou três vídeos, vou colocar listados aqui, que a testosterona ela tem uma influência direta no seu sistema e que não existem estudos de longo prazo com foco epigenético em cima dos efeitos que aquela testosterona vai ter no seu sistema. Mas nós sabemos,
por lógica e conhecimento, da forma que a epigenética funciona, que ela vai ter. E alguns estudos estão aparecendo. A galera que é trans, que está fazendo a transformação sexual, ou seja, a galera trans, que está usando testosterona, está começando a aparecer com modificações epigenéticas devido à interferência da testosterona no sistema deles. Ou seja, nós sabemos que existe a interferência e que mesmo em homens tomando testosterona, isso vai acontecer. Quando você tem essa influência em cima do seu sistema, não temos ainda dados para saber o que vai acontecer. Epigeneticamente, qualquer coisa pode acontecer. Esse é o primeiro problema. Segundo problema, epigeneticamente você precisa avaliar por que a pessoa está daquele jeito. O seu testo ele vai caindo ao longo dos anos, mas eventualmente ele para de cair. E para uma pessoa saudável, entre 65 e 70 anos de idade e 85 a 70, a diferença é muito pouca. E se você é saudável com 55 a 60, 65, a sua testo deve estar ao redor de 600. Mas atenção, o que vale é a livre. E você consegue desbloquear vários fatores que podem estar bloqueando a produção sua natural de testo. Aos 20, 30, 40 ou 50, a explicação de moleque de 25 com testo de 300 ou 400. Se você não consertar o seu sistema interno, você não vai resolver o problema e você vai agravar o problema colocando mais testes em cima dele. Agora, quando você faz tudo isso e aí você tenta justificar um coquetel de drogas adicionais que também tem influência epigenética sobre o seu sistema, sem resultados conhecidos, nunca fizeram um estudo, se a gente usar esse coquetel que os caras estão recomendando aqui, esse protocolo, junto com testosterona, por X tempo, epigeneticamente é isso que vai acontecer com o meu sistema. Não existe isso. O problema com isso é justamente o desconhecido. Quando você faz esse tipo de coisa sem olhar a razão porque o cara não está produzindo testo, nossos antepassados na época das cavernas, nós não fomos feitos para ter um testo lá em cima. 600, 700, nós sobrevivemos, nós tornamos o que nós somos hoje como raça, sempre na movimentação, sempre no exercício que mantém todo o seu sistema produzindo testo, a um nível de 600 ou 700, que produz muita massa muscular. Ou seja, a raça humana inteira, Homo sapiens, categorizada como Homo sapiens, porque existiam outras raças humanas, sobreviveu e se tornou o topo da cadeia alimentar globalmente em 2024, não tendo uma testo tão alta. O pacote de venda que eles fazem para você, por aí, com relação a aumentar sua testo, sem olhar a razão que você está com a testo anormal, já é o começo de um problema muito mais sério. E quando você adiciona essas outras coisas, esses outros protocolos que também não foram testados epigeneticamente, você está agravando o problema. Quando a gente fala em medicina epigenética, a gente fala em foco naquilo que está ocorrendo, como a gente modifica a parte interna através de intervenções nutricionais, anti-inflamatórias, checar o que pode estar ocorrendo para aquilo não estar funcionando da forma adequada, aplica essas intervenções para que epigeneticamente elas possam dar o efeito que você quer. Eu sou o resultado epigenético daquilo que eu faço. Aos 60 anos de idade eu não tomo nada, zero, eu estou tomando zero agora. Tem muita gente que não acredita, tem muita gente que são os haters, caras que têm que eu olho e falo assim, não é possível, ou os haters como sempre. Eu só tenho a agradecer, porque quanto mais eles hatem, quanto mais eles veem no hate, ok, mais prova que eu estou fazendo a coisa certa. Eu não tomo nada aos 60 anos de idade. Minha pele é melhor do que era 5 anos atrás quando eu fazia posição hormonal, ou 10 anos atrás quando eu fazia um monte de ciclo. Eu fiz mais de 100 ciclos na bolsa de esteroides. Agora, você criar um coquetel para supostamente proteger o sistema cardiovascular, como se fosse o único problema que vai acontecer se eu tomar testosterona na TRT ou um ciclando como bodybuilder. Esse é um tiquinho do problema. E dizer que a pessoa vai viver mais tempo ou deixar de morrer mais cedo porque está usando esse coquetel sem ter os dados epigenéticos, tá errado. Por lógica, tá errado. Eu acho que eu não tenho que falar mais nada do que isso. Mas se você ainda tiver dúvidas, esse book aqui resolve as suas dúvidas. Pois é, minha sugestão. Eu não tenho nada contra os nossos colegas, não conheço, mas como pediram para fazer essa avaliação desse vídeo,
Epigeneticamente, a lente de foco está errada. E na minha opinião, perigoso. Muito perigoso fazer isso sem olhar a epigenética evolutiva, a biologia evolutiva aplicada em 2024, com o conhecimento que nós temos, sabendo da importância da medicina epigenética na época em que nós estamos. É esse o meu ponto e é essa a minha reação. Peace!